Talvez não me atenda, né? Você é leite? Sim, mas é muito mais filha, com vários também. Ai. Oh, qual existe a moto? Você é leite? É. A 955. Ai, ai. 955. Não, eu ia falar, né? 955. Ok, é como aí, tá atendendo, é. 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 Não, tu vai falar o que, né? Sbongi. Sbongi, ¿Qué es eso? 073 Colan 1853 1853 191 191 193 Colan 073 1853 191 ¿Cuándo le ves otra vez? Colan 073 1853 191 ¿Cuándo le ves otra vez?